Rafael, tenho 4 lotes e quero construir para deixar esses imóveis alugando. Será que vale a pena? Olá, aqui é o Rafael Yanti e no vídeo de hoje eu quero responder a dúvida do Mário. Ele me pergunta se valeria a pena ele construir sobre 4 lotes que ele já tem para deixar esses imóveis alugando. E a minha resposta para o Mário é que sim, pode valer a pena, mas que nem sempre vai valer a pena realmente. E essa parte do nem sempre vai valer a pena é porque, dependendo da região aonde estão esses lotes, não vai ter demanda e pessoas querendo alugar esses imóveis. Ou talvez o custo para fazer essa construção seja muito alto, perto do valor de locação desses imóveis. Então, o mais importante para o Mário, ou para você, se essa for a sua dúvida também, se você tiver terrenos e estiver pensando em construir sobre esse terreno para deixar esses imóveis alugando, sendo que essa aqui pode ser uma ótima estratégia, por sinal, mas o mais importante que vocês façam logo de início é começar a analisar os números para fazer esse negócio acontecer. Como assim, Rafael, analisar os números? Isso mesmo, você tem que analisar quanto que vai custar fazer essa construção. Vai ser uma construção de uma casa simples popular, ou vai ser uma casa grande para uma casa grande de alto luxo? Então você tem que definir qual que é o tipo de imóvel, qual que é o tipo de qualidade desse imóvel. Você vai ter que identificar qual que é o custo para fazer esse ou esses imóveis. Dito isso, o próximo passo é você verificar qual que é o retorno que você pode ter sobre esse investimento. Como é um investimento para locação, o retorno vem através do aluguel, vem através do aluguel mensal que o inquilino vai pagar. E aí você tem que ir a mercado para identificar qual que é a média dos valores que as pessoas estão pagando para esse tipo de imóvel. Se for uma casa residencial de baixo padrão, você vai ter que identificar imóveis próximos do terreno para verificar qual que é a média desses valores pagos atualmente no mercado. Vamos colocar alguns números para fazer um exemplo aqui minimamente plausível. Vamos supor que esses 4 imóveis do Mário estejam numa região onde seja propício construir casas para locação. E aí, nesse caso, o Mário pode muito bem construir 4 casas sobre esses 4 terrenos. E vamos supor que ele tenha um custo total para fazer essas casas de 200 mil reais. Ou seja, 50 mil reais para cada casa, e ele consiga fazer isso em cerca de 6 meses. Nesse caso, vamos supor que cada uma dessas casas ele consiga alugar por um valor de R$ 1.000 por mês. Nesse caso, ele investiu na construção 200 mil e ele vai ter um retorno de R$ 4.000 sobre esses 200 mil. Claro que aqui eu não estou considerando o valor do terreno, e aí eu poderia acrescentar quanto que vale esses 4 terrenos para ficar uma conta bem justa. Mas vamos supor que os 4 terrenos tenham um valor de 200 mil reais. Então, os terrenos valem 200 mil, a construção foi gasto 200 mil, então no total foi investido 400 mil. E ele tem um retorno de R$ 4.000 por mês com esse investimento. Nesse caso, esse retorno é de 1% ao mês, que, ao meu ver, já seria plausível, já seria considerado um investimento que eu poderia fazer. Nesse caso, você já verifica que eu identifiquei qual que é o custo para construir, qual que é o valor de locação, qual que é o valor do terreno, e eu comecei a colocar isso em uma perspectiva para analisar se vale a pena ou se não vale a pena pelos números do negócio. Eu simplesmente perguntar: vale a pena construir? A minha resposta é: depende, depende, depende desses números. Se esses números mostrarem que sim,
Se você realmente entender a sua região e identificar que tem demanda por esse tipo de imóvel, aí sim, eu diria que sim, vale a pena. Do contrário, eu não posso afirmar com toda certeza de que vai valer a pena, porque nem sempre vai dar certo. Nem sempre fazer uma construção para deixar alugando vai te dar um alto retorno. Para você realmente identificar se vai ou não dar esse alto retorno que você busca, você vai precisar colocar isso tudo na ponta do lápis. Esse aqui é a minha resposta para a dúvida do Mário. Esse aqui é a forma com que você pode identificar se vale a pena ou não fazer um investimento, independente de você usar a locação ou usar a venda desses imóveis mais tarde. E eu sugiro fortemente que você faça boas análises para identificar quando vale a pena ou não fazer um negócio. Porque aí você já começa o investimento da maneira certa. Você não fica no achômetro. Será que dá certo ou será que não dá certo? Não, você coloca isso tudo no papel e aí você vai conseguir ver se com os números dá certo ou não. Esse aqui é o meu vídeo de hoje. Se você quiser se aprofundar um pouco mais e aprender como fazer essas análises de forma bem profunda, aqui embaixo eu vou deixar um link para você ter acesso ao Método Investidor Completo, que é o e-book onde eu explico e mostro de forma bem didática como que você pode fazer essas análises de viabilidade para identificar quando vale a pena ou não fazer um investimento. Mas então é isso, eu vou ficando por aqui. Se você gostou do vídeo, deixa aqui embaixo um comentário me dizendo o que você achou. Se você ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreva, porque assim você vai ser notificado quando eu postar o próximo vídeo. E se você curtiu mesmo esse vídeo, curte ele. Se você não curtiu, descurte. E deixa aqui embaixo um comentário me dizendo por que você não gostou do vídeo. Mas então é isso. A gente se vê na próxima. Até mais!